Senhoras e senhores, veremos a seguir o clipe produzido especialmente para esta 21 edição do Fórum da Liberdade. Agora o mercado é o mundo. Liberdade, o maior presente que cada indivíduo poderia ganhar. Desde pequenos, aprendemos a buscar aquilo que queremos. Somos livres para decidir o caminho de nossas vidas. Aprendemos a nos relacionar, a namorar, a conviver, a trocar. Trocar experiências, trocar ideias, trocar emoções. Há quem diga que a primeira troca a gente nunca esquece. O ser humano está sempre em busca do desconhecido. Em um processo contínuo, se lança o mar atrás de novas terras, atrás de novos conhecimentos, de novos mercados. O homem então descobre que o trabalho coletivo e especializado o permite ir ainda mais longe. Surgem novas demandas e o homem materializa o conhecimento adquirido na forma de bens e produtos, tornando-os acessíveis a todos. E mais uma vez. Pelo processo incansável de novas descobertas, carrega o conhecimento aos quatro cantos do mundo. Nesse processo de evolução, há momentos em que a liberdade do homem é reprimida. Porém, nada é mais forte do que o sonho de ser livre livre para escolher, para pensar, para trocar. E o homem se dá conta que precisa de seu semelhante, que juntos viverão cada vez melhor e que não há nada maior do que a paz. E ela só vem com a liberdade de trocar. Então, o mais inacreditável acontece. Ao sair de casa, o homem se depara com a diversidade à sua porta. Um mundo de culturas longínquas e diferentes que se tornaram próximas e acessíveis. E ele então percebe que suas criações podem ser úteis em qualquer lugar do mundo. E o melhor de tudo, que as pessoas são livres para escolher qualquer coisa em qualquer lugar do mundo. Agora, o mercado é o mundo. Neste momento, daremos início ao primeiro painel do 21º Fórum da Liberdade, uma realização do Instituto de Estudos Empresariais e que conta com o patrocínio de Gerdau, Itaú, Vompar, apoio de Claro, CNI, Grupo Abril, Walmart e a parceria FACE-PUCRS. FACE, Compõem o painel Agora o Mercado é o Mundo, os senhores Salim Matar, Davi Pfeffer, Dr. Jorge Gerdal Johan Petter, e o jornalista Guto Abranches, mediador desta 21 primeira edição do Fórum da Liberdade. E para apresentar este painel, eu passo a palavra ao vice-presidente do IEE, Rafael Sá. Essa nova era da integração mundial tem afetado a tudo e a todos. Aos indivíduos que hoje competem mundialmente, aos países que precisam se adaptar a essa nova realidade, bem como às empresas. Muitas vezes, nós nos referimos ao mercado na terceira pessoa, como se não fizéssemos parte do mesmo, como se fosse um ente abstrato. Por isso, a importância desse painel e se discutir agora quem é o mercado. Para tanto, convidamos três dos maiores empresários do Brasil. De Minas Gerais, o um empreendedor Nato, que começou sua empresa com seis Fuscas e hoje tem a maior locadora de automóveis da América Latina e a mais lucrativa do mundo, a Localiza, o Salim Matar. De São Paulo, sucessor da família que inovou ao extrair celulose do eucalipto, e está à frente do processo de profissionalização do Grupo Suzano, bem como das diretrizes estratégicas do mesmo, que hoje é voltado ao setor de papel e celulose, tão importante ao nosso país, o senhor Davi Pfeffer. Daqui de Porto Alegre, temos o presidente do Conselho de Administração do Grupo Guerdal, que esteve à frente do mesmo quando o grupo passou por um forte processo de internacionalização tendo que se adaptar a várias culturas para que hoje seja um dos 15 maiores grupos siderúrgicos do mundo, doutor Jorge Gerdau. Um bom painel a todos. Eu passo a palavra ao mediador, Guto Abranches. Senhoras e senhores, senhoras e senhores, muito boa noite. Antes de tudo, para mim é uma grande honra e já sei Desde já, da tremenda responsabilidade que é mediar esse trabalho bonito, importante, que eu estou conhecendo em loco, nessa noite, com os senhores aqui, já conhecia o Fórum, à distância, mas agora participo. É uma grande honra, e sei também de minha responsabilidade, espero contar com a sua gentileza para me ver, como disse o nosso vice-governador, aprendendo com quem tem. Mais a nos ensinar. Eu vou fazer aqui o meu papel de curioso profissional, que é o melhor que posso oferecer aos senhores, tentar encaminhar bem os nossos debates nessa noite. O nosso primeiro painel vai tratar do tema E Agora o Mercado é o um Mundo. Inicialmente eu vou explicar as regras para a gente poder acompanhar em detalhes. Nós temos uma duração prevista inicial de 1 hora e 30 minutos de exposições. Cada um dos nossos três panelistas falará por 20 minutos. Ao final dessas explanações, teremos 30 minutos para os debates. E, para efeito desses debates, os senhores podem e devem formular suas questões que serão encaminhadas até a nossa mesa diretora pelas nossas recepcionistas. Essas questões já podem ser formuladas desde já. Vamos dar início ao painel, portanto, convidando o senhor Salim Matar, que é formado em administração de empresas, considerado um empreendedor nato, presidente da locadora de automóveis Localiza. Mata o seu negócio em 1973, quando aos 23 anos montou um negócio de aluguel de carros com apenas seis Fuscas. Ainda bem que na época todo mundo gostava de Fusca, né, automata? Que for, eram Fuscas usados e foram comprados a crédito numa pequena agência de Belo Horizonte. Com a palavra, o senhor Salimata. Boa noite a todos. Inicialmente queria dizer para vocês que é com grande prazer que retorna a Porto Alegre. Mais do que prazer, é uma honra estar com vocês. Eu tenho uma grande admiração por esta comunidade, é a comunidade mais cidadã que eu conheço uh, no Brasil. E foi muito bom ouvir o que já ouvimos aqui do Saldenberg, uh, do pessoal do IEE, do Paulo Guedes e principalmente do vice-governador Feijó. Suas palavras soaram como música para meus ouvidos. Parabéns. Bem, eu tenho apenas 20 minutos para fazer uma apresentação, uh, tenho que Demonstrar aqui um poder de concisão. Veja, vejamos então o que eu tenho para trazer para vocês, é sobre a competitividade da empresa brasileira. Por que a empresa brasileira hoje se transformou numa empresa competitiva? Bem, a empresa brasileira sobreviveu a tudo isso aí que vocês estão vendo. E ficou melhor preparada para o um novo ambiente competitivo. Então, nós fizemos de um limão uma limonada. Aquela empresa que conseguiu sobreviver. Ao longo desse período, é uma empresa vacinada contra as crises e, efetivamente, está no caminho da competição e está preparada para saltos de crescimento no mercado interno ou no mercado internacional. Bem, inflação, é só para mostrar para vocês, desse gráfico, talvez vocês não vão conseguir ver por causa do, dos números pequenos, mas nós tivemos inflações estratosféricas no passado inflações que chegavam a 3% ao dia. E hoje nós temos uma inflação razoável de 4%, 5%, enfim. Passar por esse período de inflação elevada fez com que nós nos preparássemos, que nós tivéssemos flexibilidade, agilidade para que pudéssemos vencer a inflação. Eu me recordo que nos bons tempos nós tínhamos, ah, talvez até isso alavancou muito a indústria gráfica, porque as nossas tarifas mudavam todas as segundas-feiras. Então, é a agilidade que a empresa tinha que ter naquele momento para ah, vencer a inflação. A taxa de juros também já teve momentos de taxa de juros estratosférica. Nós temos hoje um, um juros na ordem de 11, 12% ao ano. Nós já tivemos juros aí 97 de 35% e Períodos anteriores com juros também estratosféricos. Nós passamos por isso. Então, eu vou dizer que cada um desses momentos de crise no país, a empresa brasileira, bem administrada, organizada, flexível, que faz mudanças rápidas, uma empresa focada no mercado e com uma visão de médio e longo prazo, então, uma empresa que sabe uh, avaliar os seus investimentos necessários sem dispersar a atenção no seu fluxo de caixa, elas conseguiram passar por tudo isso e se tornaram vencedoras. Hoje, o Brasil possui ainda a segunda mais elevada taxa de juros do mundo, perdendo apenas para a pena Turquia. Nós tivemos também a moratória. Todos nós que temos empresas sabemos o que, é que significou isso para nós. Em certo momento, uh, Parece aí até pela fotografia, parece ser um momento de júbilo, né? a moratória, mas que trouxe consequências da nossa que até hoje estamos pagando. Basta dizer ah, que nós temos hoje ainda um investimento grade que não é aquilo que nós almejamos. Aí, desde que começou a fazer uh, o Sovereign Spreads, desde 1994, isso mostra uh, o tanto que o Brasil, uh, como uma pai, um país emergente, sofreu com crise da, da Ásia, crise da Rússia, crise do México, enfim, em todos os momentos da economia global, nós éramos atingidos e a empresa brasileira superou tudo isso. Estatismo. Nós temos um Estado que faz questão de competir com a iniciativa privada. Uh, como diz o Sardenberg, é estratégico. Estratégico para mim no país é educação, o resto eu discutiria tudo. Então, o Estado se sente bem e feliz competindo com a iniciativa privada nos negócios de bancos, no negócio de energia, até mesmo em distribuição de energia, distribuição de combustíveis. Isso mesmo. Quão estratégico será para um país distribuir combustível, colocar uma gigante estatal para poder competir com a iniciativa privada em distribuição de combustível e infraestrutura? Então nós sobrevivemos a isso, a empresa brasileira sobreviveu a isso também. Ao confisco financeiro, você se lembra do Plano Collor? Talvez muitos de vocês não se lembram, mas aconteceu. Nós tivemos a nossa poupança, nossos depósitos confiscados e nós sobrevivemos porque tínhamos apenas 50 moedas daquela época disponível em nosso depósito bancário. Nós tivemos o câmbio controlado vocês estão vendo a dispersão do câmbio paralelo do do, do, câmbio, do câmbio oficial isso trouxe distorções para importação para exportação alguém tirou benefício disso quando ah, o governo interfere nisso às vezes ele tem até boa intenção mas interferir no mercado é uma coisa muito perigosa é como você querer segurar as ondas do mar ou a brisa isso é quase impossível o mercado por si só forma as suas leis e lentamente ele mesmo se acomoda então, toda vez que o governo tentou entrar no mercado de câmbio, ele provocou, uma, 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 uma um, ele desvirtuou o mercado, trazendo prejuízos demais para alguns ou lucros demais para outros. Carga tributária elevada. No Brasil, esse é dado ainda de 2005, a nossa carga tributária é de 35,5. Vocês estão vendo ali, a carga tributária da Suécia é 50, Noruega, França, ok. Eles têm carga tributária, mas têm contraprestação de serviço. Nós só temos carga tributária, zero de, de contraprestação de serviço. Então, eu poderia dizer para vocês, afirmar que a carga tributária mais elevada do mundo é a brasileira, porque não existe contraprestação pelo Estado. Basta vocês verem os jornais, as filas de INSS, de SUS e de tudo isso, pessoas nos hospitais que não são atendidas, que morrem na fila, crianças que dão parto nos corredores de hospitais e por aí vai. Que Estado é esse? Carga tributária de 35,5% e não provê esse mínimo? À comunidade, aos seus cidadãos? Então, uh, eu posso dizer para vocês que essa carga tributária elevada fez com que nossas empresas fossem menos competitivos ou sejam menos competitivos, porque aquilo que poderíamos trazer, gerar para a produção, investimento, criação de riqueza, de emprego, vai para impostos, pagar o custeio da máquina pública. Uh, eu liguei para o professor Ives Gandra para poder atualizar um dado. Porque eu sabia que nós tínhamos cinquenta e tantos impostos. E eu fiquei surpreso, porque na hora que eu liguei para o professor, ele falou: ah, Salim, eu não tive tempo de atualizar isso. O meu artigo ainda é muito antigo, porque é de 1990, quando escrevi na Folha, a pedido do Marco Sintra. Então, por favor, eu não estou com estou atualizado, não, mas olha, você pode dizer, você vai dar a referência? Sim, vou colocar o professor Ives Ganda Martins. Por favor, pode dizer que está próximo de 100. Porque de 90 para cá, essa quantidade de autarquias, de agências reguladoras, a cada uma nova autarquia, agência reguladora, veio um tributo para poder fazer o custeio. Então, hoje, nós estamos próximos de 100 diferentes tributos, o que é um absurdo. E, para isso, nossas empresas precisam de departamentos tributários enormes para poder exatamente compreender a legislação de tudo isso. Legislação trabalhista. Já fiz de propósito para vocês não lerem, porque tamanho é maramanhado. A nossa legislação trabalhista é de 1943. Não existia computador, não existia nada disso que tem hoje. É uma outra sociedade diferente. Não tinha celular, não tinha Blackberry, não tinha nada. Era outra sociedade pacífica, lenta. Passaram-se os anos. E a nossa legislação trabalhista continua impregnada com conceitos do passado. Não tivemos a ousadia de mudar a legislação trabalhista como a Espanha o fez. Nós não tivemos a ousadia de, me, de mexer na, na, na legislação trabalhista pela força de uma minoria de brasileiros nos sindicatos. Uma, a pequena força dos sindicatos é capaz de segurar uma reforma da legislação trabalhista. E nós convivemos. Por isso que as nossas áreas de recursos humanos têm grandes departamentos para poder administrar toda uma parafernália. Tem uma relação que chama relação de dois terços, que tem que provar, toda a empresa tem que provar anualmente que tem menos de, de um terço de empregados estrangeiros. A minha empresa faz essa relação há 35 anos. Eu nunca tive um empregado estrangeiro. Então, é, isso mostra o tanto que a nossa legislação é absolutamente obsoleta. Burocracia. Eu adoro esse tema. Dado recente agora. Para se abrir uma nova empresa, são necessários 17 procedimentos. Uma empresa nacional de um brasileiro, 150 dias. Se é um estrangeiro, vai 210 dias, contra 50 dias na França. E nesse item nós perdemos apenas para o Haiti. Eu falo baixo, eu tenho vergonha de falar isso. Perdemos apenas para o Haiti. Tamanha é a burocracia no Brasil e o Brasil é considerado um dos países mais empreendedores. O Brasil só tem cinco a seis países mais empreendedores do que o Brasil. Ou seja, o povo brasileiro é empreendedor, mas tem aqui uma burocracia que segura esse empreendedorismo. E em burocracia o Brasil é considerado da posição cento e poucos lá, que vocês estão vendo aí. Ou seja, o Brasil não é um país onde ah, o Estado facilita o empreendedorismo, a abertura de empresas. Para se fechar uma empresa? Não penso em fechar uma empresa. São dez anos no mínimo para se fechar uma empresa. Tamanha é a burocracia. A burocracia chegou ao Brasil no dia 18 de março de 1808, junto com a família real, quando Dom João fugiu de Portugal para o Brasil, e trouxe a corte, e ali veio a burocracia, e aqui impregnou. Então, na realidade, isso que faz parte da nação brasileira, devido à corte ter vindo para cá, e nunca mais conseguimos livrar dessa burocracia que tanto uh, evitamos. Quebra de contrato. Eu gosto muito desse item, porque nós, em princípio, a quebra de contrato é uma coisa que não deveria existir. No entanto, nós temos quebra de contrato pelo governo federal, estadual e municipal. Vou dar-lhes um exemplo. No governo federal, nós conhecemos uma empresa brasileira que se chama Mendes Júnior, uma empresa que praticamente quase quebrou por causa que o governo quebrou o contrato. O governo federal quebrou o contrato. Quantos de nós conhecemos empresas construtoras que trabalharam, ou fornecedores que trabalharam para o Estado, para o governo, e que não receberam? Houve quebra de contrato, e essas empresas, muitas delas, pereceram e desapareceram. Então... Quebra de contrato se tornou um risco iminente de qualquer empresa. Daí, quando como existe quebra de contrato, eu vou colocar um over no meu preço, porque eu não tenho certeza se eu vou receber isso. Eu não tenho certeza se o próximo governo vai considerar as dívidas da minha, da minha empresa junto ao Estado uh, num outro governo, num outro partido. No governo estadual também tem quebra de contrato. Nós temos aqui um estado aqui meio por perto que quebra contratos depois de privatizar, quebra contrato depois de privatizar o banco, quebra contrato depois de privatizar empresa de concessão. Enfim, com isso aumenta o custo do Brasil, porque as empresas que trabalham com o Estado têm que aumentar a colocam um over é, devido à possibilidade do risco de quebra de contrato. E também no governo municipal é muito comum quando um, um governo assume Governo municipal, ok, eu não reconheço essa dívida feita com esses empreiteiros ou com esses fornecedores da prefeitura ou do Estado durante o governo passado. Imaginem só. Como que nós chegamos a isso? E isso é verdade, vocês conhecem inúmeros casos que não vou citar aqui por uma condição ética. Agências reguladoras parecia ser, para todos nós, uma ótima coisa, porque agora sim vamos ter agências independentes reguladoras que efetivamente vão uh, solucionar o problema, vamos deixar o governo o, e o executivo à parte e a coisa vai ser resolvida. O que aconteceu é que elas deveriam ser independentes, deveriam futuro do pretérito, mas não são. São politizadas, forte influência do executivo. E ainda falta completar o quadro de diversas agências, estão diversas agências sem, sem cargos. E chega ao ponto até, como o cargo é por um período, chega o cargo até por pressão de governo, que teve recentemente numa certa agência, o governo tanto pressionou até que a pessoa saiu. Eu não quero entrar no mérito se a pessoa era competente ou não. Não quero entrar nesse mérito. Quero entrar no mérito da pressão de governo, da politização do cargo. Então, as agências reguladoras que deveriam ser independentes... São muitas delas, a maioria delas, quase todas elas, com raríssimas exceções, subservientes ao Executivo. Bem, nossas empresas, ao longo desses anos, passaram por tudo isso. Nós também passamos por um período de corrupção. Nós vimos escândalos dos Correios. Se existe estatal, há uma possibilidade de corrupção. A CPI dos bingos, nós vimos o mensalão, Valerio Duto, isso é tudo coisa. Eu, eu, inclusive, quando eu levantei, tinha um site com aproximadamente 200 e tantos uh, escândalos. E eu falei, não, isso eu vou cansar o pessoal, não vai dar nem tempo de ler nos 20 minutos que eu tenho. Então eu resolvi fazer esse resumo rápido aqui do que está acontecendo. E atualmente o maior problema nosso são as ONGs. Essas ONGs estão absolutamente fora de controle. De repente, uma ONG de um nome absolutamente é, Instituto de Desenvolvimento de Deficientes Físicos. No interior de Santa Catarina, 24 milhões de verbas. Gente, isso aqui se transformou agora numa transferência de dinheiro do Estado, do dinheiro do povo, da população. Nosso dinheiro, que deveria ir para o bem-estar social ou para investimento, para um grupelho de pessoas. Então, esse é o meio, o momento em que nós estamos vivendo, onde nossas empresas estão. E, em transparência, vocês estão vendo ali a Dinamarca, a Finlândia em primeiro, segundo lugar, e vocês veem o Brasil em, na posição de número 78. Ou seja, o Brasil não tem sido um bom exemplo. Ah, nós precisamos efetivamente mudar o status das coisas. Isso mostra que nós temos que mudar muita coisa. Isso é positivo, porque significa que nós temos muita coisa que mudar. Então, nós estou dizendo isso aqui, não como negativo, mas mostrar para vocês que nós temos muito o que fazer. E são fóruns como esse que nós vamos resolver isso. Nós temos que gritar, nós temos que falar, nós temos que apontar todos esses erros estruturais de nossa sociedade e imagem do país. Quando vem um príncipe do exterior aqui, onde nós levamos ele? Na favela. Para jogar futebol na favela. Nós temos prazer de mostrar as nossas favelas para eles. Ah, nós temos aqui um MST, dispensa-se comentários, o que eles fazem impunemente, e lá fora a imagem de MST são pobres coitados, sem terra, querendo terra, que às vezes algumas ondas. Algumas onda, ONGs têm distorcido isso. E o pior de tudo. O que mais me deixa perplexo, o que mais me deixa uh, num estado de absoluta revolta é que o governo financia o MST. Nós pagamos ao MST, nós damos a eles dinheiros através de ONGs e de organismos e de subsidiárias de empresas estatais para que eles façam o que estão fazendo e o governo é absolutamente conivente. Até quando nós vamos aguentar isso, pessoal? Destroem. Plantações de sementes que se gastam anos para poder fazer a pesquisa. Então, isso é uma coisa que nós estamos vendo. Quantas empresas brasileiras, como Monsanto, empresas de celulose e outras têm sofrido por esse bandidismo dessa turma de bandidos que estão uh, no mercado uh, para poder fazer a bagunça, para poder. Uh, não, é, não é ideológico. O problema não é mais ideológico, já foi ideológico no passado. Hoje não é. Hoje é provocativo. Então, isso acontece e nós temos aturado tudo isso. Assassinato de turismo no Rio e no Nordeste, sai na primeira manchete de jornais do exterior, de Nova York, turista, ah, gente, ah, turista ah, espanhol é assassinado em Fortaleza. Então, essa é a imagem que nós convivemos. Desculpe-me, eu quis fazer isso para provocá-los. A quantidade de prostitutas brasileiras nos Estados Unidos, Portugal, Espanha, outros países europeus, porque essas pessoas talvez foram para lá por causa que na sua terra natal não tiveram oportunidade de trabalho, não tiveram oportunidade de empreender, para abrir uma empresa que gasta 150 dias. E nós, então, de alguma forma, permitimos e mais ou menos fizemos com que essas pessoas fossem é, procurar esse tipo de profissão, que muitas vezes denigra a imagem do Brasil. Um assassinato de uma freira, não quero entrar no mérito do assassinato, por favor. Quer dizer, do que aconteceu, se transforma em manchete de jornal no mundo inteiro. Isso o mundo sabe do Cessato de Manfreira. Sabe também de uma menor com 16 detentos no Pará. O mundo inteiro sabe disso. Mas o mundo não sabe de muitas coisas maravilhosas que nós temos em pesquisa, em agribusiness, do que nós fazemos a, da empresa brasileira, do que nós fazemos de sucesso, do que nós temos em tantas áreas de cultura de indústria, de comércio, aquilo que fazemos bem. Então, a empresa brasileira que se transforma em multinacional, ao mesmo tempo que é tem uma marca, um nome, ela luta com, ela tem isso. Porque ela carrega junto, porque ela é brasileira, ela carrega isso junto. Vocês nunca viram falar isso, favela na Nova Zelândia, vocês não viram falar MST na Austrália, vocês não viram assassinato de turista no Rio Nordeste em Londres, enfim, nós, empresa brasileira que vamos para o exterior, carregamos isso. Porém, eu não queria deixá-los apenas com a imagem negativa, eu queria dizer também que nós temos coisa muito boa. O novo mercado no Brasil goza de uma fantástica imagem lá fora. A fusão das bolsas de valores, BMF e Bovespa, se transformando na segunda maior bolsa do mundo, é um indício para o mercado. Atenção, mercado global. Nós estamos no caminho certo, nós estamos no novo mercado, já temos aqui uma centena de empresas no novo mercado, e agora nós temos a segunda maior bolsa do mundo. Então, isso está dizendo para o mercado uma coisa positiva. Então, isso é o, é o contraponto do que nós temos. Nós temos um novo, uma nova play de multinacionais brasileiras. Podemos citar tantas, aqui, inclusive, do Rio Grande do Sul, que não estão aqui citadas, Marco Polo, Randon. Então, nós temos centenas de empresas brasileiras hoje buscando novos mercados. Então, essas empresas sobreviveram à inflação, taxa de juros, imagem de Brasil, e estão lá competindo. É o caso de uma Vale do Rio Doce, de uma Guerdal aqui presente, da Embraer, que hoje é, uma, é considerada hoje uma companhia uh, de, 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 de construção de aviões da mais elevada reputação, entrando agora no mercado de jatos executivos. Então, enfim, isso o Brasil é capaz de produzir. Empresas vacinadas pelas crises do passado. Hoje, os fundamentos da economia brasileira são melhores. Uh, cuidado para a gente não alocar o mérito às pessoas erradas. Isso aqui é fruto do passado. Eu quero lembrar a vocês que a administração Clinton nos Estados Unidos foi um período de bonança semeado na, na era Reagan. Então nós temos aqui, estamos colhendo fundamentos da economia brasileira muito bem, mas nós saber, temos que tomar um pouco de cuidado ao nomear de quem são os responsáveis por esses fundamentos da economia brasileira. Nós estamos indo rumo a Investment Great. Isso pode acontecer. Uh, era mais próximo, mas com o problema desse consumo exacerbado, uma classe C e D subindo muito, o consumo dessas pessoas que ansiavam em consumir está latente, então talvez isso possa ser um pouco prorrogado. O crescimento do PIB, é sempre menor do que o crescimento que deveria ser dos nossos pares, principalmente dos BRICS, mas é um PIB crescente. O sistema financeiro brasileiro é invejável é um sistema de alta reputação é benchmark no mundo inteiro e a área de agribusiness que faz hoje um uh, um excelente hoje transforma a produtividade brasileira até no temor para principalmente uh, os subsídios europeus e americanos bem no ranking mundial uh, nós temos isso aqui ou seja esse é um país que tem muito a dar. é um país que tem um grande mercado, automaticamente a empresa brasileira com um mercado desse tamanho está pronta também para poder atingir novos mercados. E eu gosto dessa curva. Essa curva mostra que no passado 20 anos atrás, hiperinflação, taxa de juros elevada e a empresa brasileira foi resistindo. À medida em que o governo conseguiu domar a situação, de reduzir as taxas de juros, inflação, a empresa brasileira inversamente proporcional ampliou a sua competitividade. Imaginem os senhores. Se nós tivéssemos 5, 10 anos pela frente de PIB da ordem de 4,5, 5,5%, com juros de primeiro mundo, com inflação de primeiro mundo. Imaginem essas empresas preparadas, empresas que estão na pole position ao longo desses anos. Imagino que essas empresas poderiam ser a nível global. A empresa brasileira Está preparada para competir no novo ambiente competitivo. Essa é a minha afirmação. Mas precisamos ainda continuar lutando. O que nós precisamos fazer para que a empresa brasileira continue sendo competitiva e para que nós possamos ter uma potência que até então está apenas no hino nacional o gigante adormecido? Nós precisamos imediatamente discutir sobre a redução do tamanho do Estado. Nós temos que atender os princípios da subsidiariedade. O governo federal não deve fazer aquilo que o governo estadual possa fazer. O governo estadual não deverá fazer aquilo que o governo municipal possa fazer. O governo municipal não deverá fazer aquilo que a comunidade possa fazer. A comunidade não fará aquilo que o indivíduo possa fazer. Atendendo esse princípio, nós teremos, poderemos ter um Estado menor. Nós temos que garantir a liberdade individual. Ter instituições fundamentadas no Estado de Direito que nos assegure o governo da lei e não a lei do governo, como às vezes acontece muito nos dias de hoje ainda no Brasil. Ter uma justiça ágil na defesa da liberdade individual e no cumprimento dos contratos livremente estabelecidos. Proteger o cidadão contra o arbítrio das autoridades, que devem ter o seu poder limitado. Privilegiar a economia de mercado fortalecendo a iniciativa privada e limitar o papel do governo aos investimentos em educação elementar, saneamento básico, segurança pública e administração da justiça. Assim fazendo, teremos um país potência, um Brasil em que as empresas multinacionais poderão imperar em todo o mundo, mas precisamos que isso seja feito. A todos vocês muito obrigado. Agradecemos a participação inicial do senhor Salim Matat neste painel. Eu já posso, feliz da vida, dizer que conto com algumas das questões dos senhores aqui comigo. Com certeza elas serão muito melhores do que as minhas, então aguardo as próximas. Uma dica: os senhores podem usar os kits que receberam na chegada aqui ao nosso evento para formular suas questões. Só peço o cuidado de que algumas pessoas não estão endereçando as suas questões e aí eu vou tentar aqui entre os nossos. É, expositores, nossos palestrantes, saber quem que se arrisca mais para responder essas perguntas. Anunciamos a seguir a participação do senhor Davi Pfeffer, atualmente presidente da Suzano Holding, também é presidente do Conselho de Administração da Suzano Papel e Celulose, presidente da Diretoria Executiva da Casa de Cultura de Israel, membro do Conselho Deliberativo da Associação Beneficente Israelita Brasileira Hospital Albert Einstein, do Conselho da Fundação Bienal de São Paulo. Do Conselho Deliberativo da Câmara Brasil-Israel de Comércio e Indústria e membro do Conselho da Fundação Brasileira para o Desenvolvimento Sustentável. Todavia, por favor. Quando a gente é, diz que a gente está numa porção de conselhos, quer dizer que a gente já não faz mais nada direito. Eu queria dar boa noite a todos, agradecer a oportunidade, agradecer o convite, dizer que é uma é, oportunidade para mim estar tá aprendendo aqui com vocês e uma alegria muito grande estar tá participando desse evento do IEE. Eu tenho uma tremenda admiração pelo Instituto, pelo trabalho que vocês fazem, pelo trabalho que foi começado pelo Jorge. E que tem sido continuado, tem sido ampliado, e, e hoje é, já está em Belo Horizonte, já está em São Paulo, espero que possa estar tá no resto do Brasil é, muito rapidamente. Eu, o, a ideia central é, do Instituto e a ideia central do Fórum da Liberdade é, precisa ser é, instalada como competência maior em todos os líderes empresariais e em todos os líderes é, políticos para que a gente possa ter um país de sucesso, um país que seja aquele país que todos nós sonhamos. O tema da palestra hoje, o, é, quem é o mercado agora? Quem é o mercado? Ele, eu vou procurar abordá-lo de uma forma um pouquinho diferente e enfim, sem muitos números, um pouco mais conceitual, para que a gente possa é, refletir em conjunto. Sempre que a gente fala em mercado, a gente pensa em globalização. E eu não tenho nada contra a globalização, inclusive porque a nossa companhia importou o nosso fundador da Rússia lá no começo do século XX. Então, começamos globalizando o fundador da empresa. E, brincadeira à parte, o, o, esse tema ele é super importante ele é recorrente hoje os todos os centros de estudo do mundo tratam da globalização e o que eu gostaria de, de fazer é uma provocação para a gente aqui é, e nos perguntar que será que nós de verdade estamos é, vivenciando uma globalização e que tipo de globalização é que a gente está é, tá vivenciando nesse momento e para que a gente possa refletir sobre eh, o tipo de globalização que a gente está experimentando e o que, que nós vamos experimentar no futuro, nós temos necessariamente que olhar quem são as pessoas que compõem o mercado. Quem são as pessoas que compõem hoje, quem são as pessoas que vão compor o mercado no futuro. Nós estamos num momento importante, um momento de transição. Hoje, muitos de vocês aqui e o mercado hoje é composto pela geração Y. Todos nós já ouvimos falar da geração Y. Alguns chamam de geração do milênio. Geração Y são aqueles que nasceram a partir dos anos 80 e vão até o início dos anos 2000. Por isso, geração do milênio. É, Houve uma expressiva evolução nos últimos anos na qualidade dos serviços e dos produtos que são ofertados. Mas essa exigência, essa demanda não para de crescer. E agora que a geração Y, que é uma geração que tem características muito diferentes das características das gerações anteriores, começa a ser o mercado. As exigências e as demandas começam a mudar. Então, eu, eu trouxe aqui para a gente dar uma analisada quais são as principais características da geração Y. É, eu vou citar algumas, vocês, elas são, na maioria, autoexplicativas, mas tem algumas que chamam muito a atenção. É, desafios e valores valem mais do que só dinheiro, ou seja, para. O grupo de pessoas que compõe a geração Y, não adianta só você pagar bem. Eles precisam se sentir alinhados, comprometidos com a causa da empresa, com a causa do empregador, ou com a causa é, da ONG, ou enfim, com a causa daquele movimento que eles estão alinhados. É, eles é, nasceram conectados, eles são digitais nativos. Diferente de nós, na minha geração, que somos eh, digitais imigrantes. Eh, nasceram conectados, estão acostumados à interconectividade, eh, eles eh, fazem eh, uso do, do videogame ao mesmo tempo que usam o celular, ao mesmo tempo que usam a internet. Enfim, a, a interconectividade eh, faz parte da vida deles. Eu, só para citar um exemplo, eh, eu tenho um irmão que é músico. E ele tem uma banda de jazz. A banda é composta por ele aqui no Brasil, por um rapaz nos Estados Unidos que toca guitarra, uma pessoa que toca saxofone na Inglaterra e alguém que toca piano na Ásia. E eles tocam em tempo real. Ou seja, nós aqui, do lado de cada bancada, isso é impensável. Mas essa é a característica da geração Y. Essas pessoas têm uma um comprometimento é, muito forte com a sociedade é uma coisa que vai assim é, muito além da questão básica da sustentabilidade eles têm uma vontade é, real de aprender sempre e de aprender cada vez mais é, eles precisam ter uma identidade com seus empregos uma coisa também importante o humor a ironia e as verdades duras as verdades cruas fazem parte da forma de ser dessas pessoas. Valorizam a qualidade de vida, a saúde e, mais que tudo, têm a felicidade como objeto de desejo. Então, é, é muito importante a gente entender que essas pessoas que hoje fazem parte do mundo, que hoje começam a liderar o mundo e que seguramente amanhã vão estar liderando o mundo. É, elas têm características diferentes das pessoas que até agora estiveram liderando o mundo. Tendo essas características diferentes, o mercado terá que ser diferente para atender a demanda. O mercado que essas pessoas demandam, que essas pessoas é, requerem que elas gostariam de ter e que elas vão fazer acontecer é um mercado que leva em conta o combate à miséria. Não basta produzir, não basta só ganhar dinheiro, não basta ser só eficiente e não basta ser só é, amigo do ambiente entre aspas. É, também eles estão focados no combate à miséria. Eles querem diminuir a pobreza, a pobreza é, do mundo e a gente tem visto uma uma consciência muito grande é, surgindo agora é, seguramente nós estamos muito longe do ponto que a gente gostaria que estivéssemos mas nasce uma consciência em governantes alguns poucos mas muito no empresariado e nas nos estudantes de que combater a miséria é uma função importante de todos é, combatendo a miséria a gente só consegue combater a miséria com geração de emprego, através do empreendedorismo, através da geração do emprego, através de ter mais empresas, mais indústrias, mais serviços. Ao é, combatermos a miséria, desta forma, aumenta a classe média. É, todos os jornais, todas as mídias, inclusive a Veja dessa semana, traz uma matéria extensa sobre o aumento da classe média. Aumentando a classe média, aumenta o nível de educação. E não estou nem discutindo se a educação está aonde a gente gostaria que tivesse ou não, eu acho que ainda tem muito por fazer, mas a gente vê é, no Brasil e no mundo um crescente nível de educação, um aumento da educação. Aumentando esse nível de educação, aumenta é, a, o nível de exigência e aumenta a conectividade. E quando essas coisas acontecem, é, há muita mudança há muita mudança. Há uma, uma mudança forte, há uma mudança definitiva, e, e isso significa um desafio cada vez maior das empresas para responder a essas demandas desses mercados. E a gente tem que estar preparado para isso. Por falar em mercado, né, quem é o mercado? Eu apelidei aqui o mercado mundial hoje, é uma verdadeira rede viral. O mercado ele é feito é uma rede global e, e portanto é uma globalização, mas é uma globalização em rede, em rede viral, aonde os consumidores e os produtores de todos os países estão interconectados e a arte, a sabedoria, a competência, a diferenciação vai se dar através de saber combinar. Aonde estão as melhores competências em cada uma das áreas produtivas para dar a melhor resposta às exigências dos consumidores? Consumidores não mudaram. Todos eles, como há milênios atrás, querem produtos mais baratos, querem é, preço melhor, produtos de preço menor, de qualidade maior e com mais serviço, com mais diversidade, mais disponíveis nos pontos de venda, enfim, isso não mudou. O que é que mudou? Mudou que hoje eles querem é, uma, eles têm uma exigência muito maior e uma exigência que vem muito mais rápido. E eles têm uma mobilidade muito maior. A mobilidade se dá tanto na questão da vou chamar de lealdade à, à marca, como lealdade uh, ao empregador. Antigamente muitos de nós se contentávamos em trabalhar para uma só empresa a geração Y é, necessita ter dois ou três empregos experiências diferentes e a geração y através do marketing viral através do boca a boca consegue ou acabar com uma marca ou rapidamente criar uma marca. portanto essa mobilidade elevada, é uma característica muito importante do novo mercado, e as empresas têm que ir além daquele velho conceito, velho, velho deve ter dez anos, tá? Velho conceito de pensar globalmente e agir localmente. É, eu vou na próxima tela falar um pouquinho de como nós da Suzano é, vemos isso e enfrentamos, é, respondemos a esse desafio. A Suzano tem como estratégia Produzir onde ela for mais competitiva, servir globalmente e agir nos mercados de forma mais natural, mais local, mais normal possível para atender a demanda dos nossos clientes. É, no caso nosso, da indústria de papel e celose, encontramos que o Brasil, felizmente, é o país onde existem as melhores condições produtivas. Nós temos terra, nós temos chuva. Nós temos topografia, nós temos tecnologia, nós temos gente. Nos faltam ainda algumas coisas, como foi dito aqui, por exemplo, infraestrutura. Mas, no geral, o Brasil ainda é o melhor local para se produzir hoje celulose e papel no mundo. Então, a gente produz aqui no Brasil, a gente monta uma estrutura o mais eficiente possível de logística para que a gente possa chegar. Mais rapidamente nos mercados. Nesses mercados, nós é, criamos centros é, de armazenagem, centros de distribuição, é, criamos escritórios regionais de vendas, criamos centro de pesquisa, centro de inteligência, é, fazemos convênios com universidades, com centros de tecnologia, com empresas que estão à frente, montamos assistência técnica que imediatamente. Na língua do nosso cliente, usando os costumes locais, a moeda local, a, a medição, uns usam um sistema métrico, outros usam um sistema de polegada, enfim, na, na cultura do nosso cliente, seja ele um empresário pequeno na Itália, seja uma multinacional que tem instalações na China, na Europa, nos Estados Unidos, aonde eles estiverem, nós atendemos imediatamente como se. Vamos dizer, dentro da cultura local. Para ele é transparente da onde vem o produto. O que importa é que ele tenha ali tudo na hora atendido. E, e a gente espera que desse jeito esteja respondendo à demanda deste novo mercado. O, esse novo mercado. Esse novo mercado. É um mercado que ele, ele não mudou muito no sentido eh, dos fundamentos em relação àquilo que a gente viu há 20 anos atrás, quando o primeiro Fórum da Liberdade eh, nasceu. Os fundamentos eh, essenciais, aqueles do John Galt, do livro, para aqueles que leram o livro do John Galt, que é o ícone aqui do, do IEE, eles continuam super válidos. A contínua busca por modelos e sociedades que premiam a competência e os talentos na busca do desenvolvimento através do empreendedorismo. Isso continua sendo hiper válido. Mudou um pouquinho a forma para atender as demandas daquele mercado da geração Y. Portanto, hoje, para que o, o futuro possa ser alcançado da forma como todos nós desejamos é preciso mais do que nunca uma atitude construtiva e positiva a atitude construtiva e positiva é o que vai fazer a diferença para que a gente possa enfrentar e superar os desafios desse mercado viral é isso que vai fazer as empresas é isso que vai fazer as pessoas se perenizarem nesse novo Mercado virtual, mercado viral global. Estou apanhando da maquininha aqui. Enfim, é, para finalizar, o tema é quem é esse mercado. É, para finalizar, eu queria trazer aqui para vocês um conceito e desafiar a gente a estudar ele em conjunto. É o conceito dos três F's. Não tem nada a ver com o meu sobrenome Pfeffer, que tem três F's. Ele tem a ver com uma teoria nova no mundo, que Harvard fala muito disso, outras instituições começam a falar, é a teoria é, do flexible, focused and fast. As empresas para atender esse mercado, as pessoas para atender esse mercado, têm que ser flexíveis. Eles têm que ter capacidade para se amoldar aos novos cenários e às demandas deste mercado. Tem que ser focadas para poder, de forma clara, definida e compartilhada com toda a estrutura da sua empresa, atuar rapidamente para não desperdiçar e não comprometer os resultados. E por último, tem que ser ágil, rápida, porque é, se Formos rápidos em identificar as ameaças e as oportunidades, e rápidos em implementar soluções, nós estaremos melhores preparados para enfrentar os desafios desse novo mercado é, viral, desse novo mercado virtual global composto pela geração Y, que é o mercado que se apresenta. É, Hoje e que se apresentará nos próximos anos. Portanto, na nossa visão, quem é o mercado? O mercado é esse mercado é, viral e é esse mercado composto pelos três Fs. Muito obrigado eu fico à disposição para perguntas. Nós agradecemos a participação do senhor Davi Feffer, participação inicial nesse nosso primeiro painel. E anunciamos a seguir o senhor Jorge Gerdau. Participação do senhor Jorge Gerdau e Johan Perter, presidente do Conselho de Administração do Grupo Gerdau, presidente do Conselho Superior do Programa Gaúcho da Qualidade e Produtividade, integra a Fundação Nacional da Qualidade, é presidente e fundador do Movimento Brasil Competitivo, membro do Conselho Diretor e do Comitê Executivo do International Iron and Steel Institute, do Conselho do Instituto Brasileiro de Siderurgia, do qual foi presidente durante duas gestões do Conselho de Administração da Petrobras e do Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social do Governo Federal. Sua atuação lhe conferiu inúmeros títulos de destaque empresarial, além de ser reconhecido como forte incentivador da cultura, do trabalho voluntário, do empreendedorismo e de projetos voltados à educação, à saúde, ao esporte e à pesquisa científica e tecnológica. Com a palavra o Dr. Jorge Gerdau e Boa noite a todos. Gostaria de inicialmente congratular-me com Giancarlo Mandelli e toda a sua equipe do IE por conseguir realizar de uma forma tão brilhante esse 21 Fórum da Liberdade. Eu entendo que esse tema de mercado é extremamente abrangente e eu tentei nessa primeira. Parte, trabalhar um pouco do conceitual. Eu acho que, para nós liberais, né, essa conexão de mercado com liberdade, e que eh, Paulo Guedes já nos colocou, de certo modo, e Sanderberg também, eu acho que é extremamente importante nós termos uma visão muito clara sobre isso. Porque, no fundo, quando se pergunta. O que é mercado? Nós temos que ter convicção, dentro nossas princípios liberais, que o mercado é formado pela atitude e o comportamento e a vontade de cada um de nós. É extremamente importante que isso seja incorporado no nosso comportamento, porque no momento que nós perdemos a liberdade tá certo? de realmente termos o livre arbítrio. Sobre o que consumir, como consumir, quanto pagar ou não pagar, e as regras do mercado funcionar, nós não estamos numa liberdade. E eu diria que esse desafio tá certo? é tremendamente importante. E por isso que eu coloco, então, essa primeira frase, e logo seguir, os indivíduos e institui, instituições precisam aprender a respeitar as forças e as dinâmicas do mercado. E coloco também a democracia liberal é a que permite a verdadeira liberdade de mercado. Nós passamos anos aqui do Brasil com intervencionismos funcionando em regimes autoritários ou não tão autoritários, com profundas intervenções no mercado, com desrespeito às regras do mercado, ao indivíduo, desrespeitando tanto o produtor como o consumidor. E vemos até hoje, tá certo? Frequentemente, distorções acontecendo na ilusão, né? de que o governo, ou a autoridade governamental, tenha competências de interferir no mercado e resolver o melhor que o mercado. O mercado não é perfeito, porque ele é dinâmico e está permanentemente se ajustando às modificações que os próprios indivíduos estabelecem em relação ao mercado. Mas o mercado sempre se ajusta e tem uma capacidade infinita de se ajustar. E é preciso acreditar e ter fé nisso. Porque toda vez quando o governo pensa que está fazendo uma correção, ele normalmente chega atrasado. Porque até que o governo entenda o que aconteceu, passam meses e meses. E quando intervém, muitas vezes o problema já foi solucionado, e pior ainda, quando intervém, aumenta a distorção. Então, dentro de uma visão liberal, é extremamente importante essa relação de liberdade. E liberdade de mercado. Aliás, é, nós, com a vocação empresarial, né, nós temos uma tendência de colocar a liberdade de mercado como talvez o item mais importante. Mas eu diria o seguinte, a construção da liberdade, o liberalismo né, tem que trabalhar nas várias frentes de liberdade. Em que tem liberdade de pensamento, liberdade política, assim por diante. Mas, materialmente, é indiscutivelmente a liberdade de mercado, né, que é praticamente, no dia a dia, um símbolo decisivo se nós realmente vivemos num regime de mercado ou, consequentemente, numa democracia liberal. Interessante uma observação hoje no Brasil. Que praticamente todas as coisas são razoavelmente definidas pelo mercado, menos o juro. Tá certo? E, consequentemente, nós temos distorções fantásticas pelo intervencionismo no sistema de juros. Eu pergunto ao senhor se o juro hoje estivesse trabalhando por influências do mercado, provavelmente nós teríamos um juro 3%, 4% menor do que temos. Está certo? Né? consequentemente distorções enormes que tem distorções sobre o dólar e consequentemente tem uma distorção enorme no processo de importação e exportação e consequentemente tem uma influência enorme na geração do mercado. O nosso estado que tem uma balança comercial em dobro per capita de em relação a outros estados sofre esse problema em dobro quando tem o surgimento das distorções. Eu só coloco rapidamente esse cenário que poderia me estender horas debatendo esse tema. Né? O que que significa liberdade de mercado e o que que significa intervencionismo. Tá certo? Eu quando converso hoje em dia às vezes com as autoridades né? eu Menciono claramente que, assim, mais mercado, mais mercado. A definição de mais mercado é o único modo de equilibrar. deixa me contar uma pequena história. Quando nós tivemos aqui a visita da candidata à presidenta da República da Argentina, ela começou a falar, na defesa de alguns conceitos, né, de que produtos estratégicos... Né, novamente a palavra estratégica é fantástica tá é, com a palavra estratégica eu defendo tudo tá certo até erros empresariais tá certo? então é, ela disse não produtos estratégicos tem que se gerenciar o mercado etc. e eu comigo aqui eu não falei mas pensei comigo será que serão tão mais inteligentes do que o mercado e a explosão da situação está aí. Tá certo? Quer dizer, os artificialismos, os intervencionismos têm períodos curtos, curtos, eles não se sustentam. Se nós olharmos para trás, os grandes erros que tivemos na intervenção do Banco Central, no câmbio, tá certo? que praticamente levou o governo Fernando Henrique a um caos, que foi o crescimento e endividamento que levou anos, tá certo? tudo é ao não respeitar o mercado. É. O que é um novo mercado? Eu não vou me detalhar nesses aspectos, tá certo? porque é uma evolução fantástica da, da evolução do ambiente econômico, né? a mudança de paradigma, a globalização. A internet tem uma influência enorme, a explosão do sistema de informações, sistema financeiro globalizado, com novos produtos. Né? Esse, esse aspecto não tem só os lados positivos, tem um só supram que também faz seus efeitos da globalização tá certo a nova dinâmica processual e estrutural das cadeias de valor extremamente interessante nós trabalhamos na Gardal, por isso que eu coloquei aqui a plataforma mundial de carros e a cadeia de fornecimento é, quando nós produzimos aços especiais para autopeças que vão para o carro nós trabalhamos praticamente numa concorrência internacional da importação dos fabricantes de autopeças que compram aço em qualquer lugar, e o fabricante de automóveis compra peças de automóveis também em qualquer lugar, principalmente porque o carro é global hoje em dia. Então, na realidade, nós trabalhamos numa globalização absoluta: que eu exporto aço para o concorrente de autopeças desse. Então, na realidade, nós fizemos cálculos teóricos da discussão do CAD, de uma compra que nós fizemos, né? E chega uma conclusão que a globalização desse produto atingiu um patamar de praticamente 70% nos seus fluxos de entrada e saída. Tá Isso é só para os senhores verificarem, né? Que é os fluxos globais de mercado, né? Levam uma tendência que em qualquer lugar do mundo cada um de nós cada vez tem que se ajustar mais aos mercados globais e Aqui eu coloco só sobreviverão as empresas que se ajustarem ao novo cenário do mercado global. A própria tecnologia, que era uma coisa historicamente protegida, etc., hoje praticamente virou commodity. Aqui então eu coloco rapidamente alguns pontos o que era antes e o que é agora né? entre a internet o baixo fluxo de informações a globalização das grandes empresas que hoje atinge todos tá certo a cadeia produtiva local ou regional a cadeia produtiva global como eu mencionei há pouco de problema do aço do peças de carros a abertura de capitais limitada hoje tem um processo totalmente aberto de de financiamentos e mercados capitais né? E o maior fator é, o, eu diria o seguinte: que esse processo de globalização, talvez esse seja o maior, porque globalização sempre já houve, né? mas o grande dilema que vivemos hoje em dia é a rapidez desse processo. Tá certo? É praticamente impossível, vamos dizer, que qualquer um de nós pudesse prever que as mudanças e alterações do mercado pudessem acontecer com essa rapidez como é, hoje está acontecendo. É, o ponto interessante, né, que eu vou agora dar alguns mercados interessantes que sobre esses dias que pequenas empresas de mineração praticamente recém iniciando, né, consegue consegue fazer colocação de capital em Toronto no mercado financeiro canadense. Por quê? Porque aqui tem a riqueza, tem gente se aventurando e tendo a coragem, e lá existe um mercado especializado em apoio do processo de migração. Quer dizer, é um tema que eu diria o seguinte: há 10 anos, há 20 anos, eu poderia imaginar que isso pudesse acontecer. Então, dentro de, desse processo, eu poderia mencionar. Agora, o que mais impressiona, vamos dizer o seguinte: o México. Praticamente a alimentação básica, como aqui no Brasil feijão é o milho com a sua tortilha, tá certo? Quem diria que o processo do biodiesel, que tem influência sobre o mercado de, da policy de políticas do mercado de milho nos Estados Unidos e também está tendo influência no Brasil, faz com que haja um encarecimento né, do processo alimentar de um país que nem o México. Eu coloco isso aí só. Para mostrar aos senhores que provavelmente, se alguém dissesse há 4, 5 anos atrás que um dia nós íamos ter influência de que o consumidor do automóvel no biodiesel fizesse com que a alimentação é, popular da, da, do México viesse a ser atingida por essas mudanças, né? então é, eu gosto de colocar o seguinte: nós. Há mais de 20 anos começamos a nos internacionalizar e eu sempre me preocupei muito, vamos dizer tanto nos cenários financeiros, porque nós sempre trabalhamos financeiramente em mercados internacionais, e a gente tende a querer dizer que começou a entender o mercado e a globalização. Eu digo assim, a minha visão há 20 anos, há 10 anos, há 5 anos, há 2 anos, ela está sujeita a mutuações praticamente impossíveis de prever. Então, eu só digo o seguinte: a globalização é um fenômeno que só tem uma atitude, está tremendamente atencioso e está pronto para qualquer modificação. Tá? Vamos dizer que nós vemos os efeitos da China, tá certo, sobre o mercado de commodities, né, e a mudança de preço. Né, quem é que diria né, de que o maior beneficiário é, Vamos dizer, um dos maiores beneficiários do processo dessa globalização e dos commodities é o Brasil. A nossa balança de pagamentos realmente sofreu mudanças por causa das alterações do commodity, tá certo? que passa pelo minério de ferro, passa pela soja e assim por diante. Tá certo? Então, nós fizemos uma política todo o tempo, um esforço enorme de industrialização. Conseguimos fazer conquistas importantes da industrialização. Hoje acontece fenômenos de desindustrialização e o commodity está modificando. Poderia alguém dos senhores aqui ter essa previsão que um dia os commodities iam ser o maior fator de prosperidade ou de correção do nosso balanço de pagamentos, etc? Eu dou aqui um outro exemplo. Eu faço parte do Conselho Hospital Ruins de Vento. E nós temos hoje o turismo. É. Da medicina. Nós temos, no caso, a competição já no país claramente definido. Nós, hoje, lá já recebemos clientes, vamos dizer, do Brasil todo. Mas, de outro lado, eu digo para a nossa equipe lá, né, nós temos que nos capacitar para competir mundialmente, porque hoje, né, vamos dizer, principalmente na situação do dólar como está, né, as pessoas começam a pesquisar mundialmente como é que fazem é, onde fazer cirurgias, aqui que preço, a que custos. Eu pergunto aos senhores: algum dos senhores poderia imaginar, há três, quatro anos atrás, ou cinco anos atrás, de que um hospital local teria que se submeter a uma competição globalizada? Então, realmente, as dimensões elas afetam de uma forma ou outra a todos nós. E aí eu coloco o seguinte: a globalização, historicamente, ela começou. Há milênios dentro de uma visão comercial. Mas, hoje, dentro do cenário, eu, eu vejo que é, passa a uma globalização industrial. As fábricas se instalam nas condições melhores de produção. Né? Davi colocou, vamos dizer, tipicamente, nós, Brasil, em celulose, provavelmente tem as melhores, ou entre uma das melhores condições de produção. né? Mas isso não quer dizer que eu tenha que. Não comercializar globalmente o produto com logística, etc. Tá certo? Mas, da mesma forma como nós provavelmente temos a melhor condução de produção de celulose no Brasil, tá certo, nós temos outros produtos que não temos. Então, o um empresário que tinha uma determinada posição de market share, ele tem que analisar hoje onde é que são os pontos que eu tenho condições de produzir e competir globalmente. E aí surge um novo fenômeno que nós estamos recém no começo, né, mas é a globalização na área do trabalho. Tá certo? Historicamente, com as estruturas sindicais, se construiu um protecionismo absoluto da estrutura sindical, tá certo? mas a realidade é que a globalização nos leva a um ponto de que hoje nós temos que ter condições de competência tecnológica, produtividades da força de trabalho em qualquer campo competir, em qualquer lugar do mundo. E vou dizer, quando nós analisamos o fenômeno de competir com a China, eu tenho aqui uma pequena históriazinha. Nosso grupo importou para a nossa usina na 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 Asso Minas, em Minas Gerais, nós importamos equipamentos da China. E num, num dos equipamentos que é o forno e coqueria, né, tem uma montagem, veio uma equipe chinesa de lá e que contratou gente daqui para fazer os trabalhos. Num jantar com o nosso presidente, lá, uma noite, ele disse: Eu não entendo esse país de vocês. Eu preciso do serviço. O trabalhador quer trabalhar. Eu tenho prazos marcados para atender. E o governo de vocês não deixa? Por quê? Porque, na realidade, as limitações de horas de trabalho e intervencionismo da burocracia brasileira não permite uma flexibilidade que os momentos de trabalho exigem. É extremamente interessante que um engenheiro, líder da empresa chinesa, né, venha criticar a burocracia socializante e intervencionista do Brasil. Tá certo? Quem diria? Então. Finalmente, essa globalização no ponto social. Eu há tempo que venho observando que os fenômenos da, internacionais de impacto na estrutura social, né? isso é um processo lento e vai devagar, tá certo? Nós antigamente onde não conseguimos nem enxergar o problema social na periferia das nossas cidades ou no campo em relação a, a uma situação urbana, tá certo? Bom. Hoje, com comunicação, televisão, esse processo é, tomou dimensões, que, que existe claramente uma consciência social na busca de solução desses problemas. Tá certo? Agora, esse fenômeno, no meu entender, ele toma dimensões globais e mundiais. Agora, é extremamente interessante, vamos dizer, dentro dessa competitividade, a força do trabalho com as soluções sociais. Paulo Guedes tocou nesse ponto e... Eu coloco assim como curiosidade intelectual. Na China, não existe previdência governamental, está certo? Praticamente em toda a Ásia não existe. A decisão de responsabilidade de poupança é individual. E o que, que traz isso de consequências? Que esses países, praticamente todos eles, têm uma poupança hoje duas ou três vezes maior do que os outros países que utilizam mecanismos governamentais de poupança. No Brasil é pior que a nossa previdência, ela despopa, tá certo? Ela, ela destrói poupança, nós temos uma perda de 40, 50 bilhões de reais por ano na nossa estrutura previdenciária. Tá certo? Não é o operário que desbalanceia, é o setor público, judiciário, legislativo, etc., que tem estruturas desbalanceadas e todo o setor primário que Criou obrigações sem ter contribuído com nada. Bom, mas na realidade, da formação do custo, nós hoje no Brasil temos sobre a folha de pagamento, vamos dizer, daquilo que o operário recebe, ele leva para casa, vamos dizer, sobre aquilo que ele leva para casa, praticamente nós temos 130% do custo, dos quais uns 40% da formação do custo global são impostos que não são compensados e nós temos que exportar. Então, numa cadeia produtiva, nós, teoricamente, temos três, quatro, cinco, seis etapas de mão de obra, que em cada uma tem impostos cumulativos, que, nos meus cálculos, leva 12% a 15% sobre qualquer faturamento de um produto manufaturado. Por isso que nós exportamos bem produtos primários e cada vez exportamos menos produtos industrializados dessa estrutura de competitividade global. Está é certo? E, de outro lado, eu tenho uma China, que é zero, um Chile, que é zero os custos adicionais sobre a folha. Tá certo? Então, quando eu digo que a globalização atinge todos os tipos de mercados, tá certo? nós temos que enxergar e analisar essa realidade de como nós vamos nos ajustar, dentro da competitividade global, a esses cenários. É, são cenários reais e que exigem ajustamento e adaptação a essas mudanças. Considerações finais: eu diria o seguinte, os fenômenos de globalização são imensuráveis e imprevisíveis, estruturados de acordo com as evoluções e os rompimentos comerciais. Nós somos permanentemente surpreendidos. Aí surgiu outro conceito importante. Nós temos que ser benchmark em tudo que fazemos. Um processo de cadeia produtiva dentro da globalização não há espaço para não ser procurar ser benchmark. Nós vivemos agora, tipicamente aqui do Rio Grande do Sul, o tema do vinho. Tá certo? Nossos vinhos têm que competir abertamente com os mercados, seja do vinho da Argentina e do Chile. Tá certo? Quer dizer, ou nós atingimos a qualidade deles, tá certo? ou nós não vamos aguentar a competição e assim poderia tomar centenas de exemplos certo? agora eu gostaria de mencionar aqui né, o que, que eu vejo de responsabilidade do governo e isso nós liberais temos que defender conceitualmente. a grande função do governo em relação ao mercado do, do, do governo em relação ao mercado é fazer o mercado funcionar certo? Normalmente, os governos trabalham para que o mercado não funcione. A própria demora, vamos dizer, para abrir uma nova empresa já é um estímulo para que haja menos fornecedores, menos competição. Então, a grande função tá certo? que os governos têm é estruturar o sistema legal, é estruturar a sistemática, de tal forma que os mercados funcionem. Esse é o maior benefício que nós, como consumidores, como produtores, né, e dentro do cenário da competitividade tem que ser construído, né, é fazer com que os mecanismos de mercado possam funcionar. E aí eu pergunto os senhores né, se, dentro da filosofia, dentro da cultura nossa, nós chegamos a esses patamares de realmente, seja o nosso sistema de burocracia, seja o nosso sistema tributário, seja o nosso sistema de legislação, seja todo esse complexo, né, são todos... Limitadores profundos de se construir realmente um mercado livre e competitivo. Por isso, que o conceito da conexão de mercado com liberdade e os conceitos filosóficos do nosso liberalismo são decisivos na busca de realmente construir. Se nós não buscarmos esses caminhos, nós vamos fatalmente estabelecer as limitações do nosso crescimento e desenvolvimento. Assim que. Até para exemplificar mais um pouco o que, que eu quero dizer com tudo isso. Nós trabalhamos hoje com 36 mil funcionários do mundo, em 13 países. O único lugar onde eu tenho tra processo trabalhistas, e não são poucos, é no Brasil. Eu não tenho um processo trabalhista em lugar nenhum. Certo? Basta dizer que nem tem, nem tem justiça trabalhista na maioria dos países. Certo? Bom. O segundo ponto. Legislação tributária. Em 13 países, eu acho que tem dois processos fiscais, e eu nem sei dizer em que país. Ínfimos, tá certo? aqui eu discuto tudo. Porque ninguém sabe se o si é PIS quer que é entre o crédito, matéria-prima não é o crédito, num estado é do outro, não é. É uma confusão total. Uma burocracia de louco. Certo? Então, as regras e a simplificação dos conceitos privados, é, é, simplificados, para que realmente um processo aberto de plenamente, plena competição, não nos é propiciado. Fizemos evoluções importantes já, se nós analisarmos onde é que estávamos há 10, 15 anos atrás. Em relação ao que temos que atingir, eu digo assim: nós estamos andando extremamente devagar. Nós estamos muito, mas muito atrasados, gente. Está certo? Mas pior é de que, com o atraso que temos, nós estamos andando muito devagar. Então, o conceito básico de construir plena competitividade, mercado aberto, competição, desburocratização é o único caminho da sobrevivência dentro desse cenário da globalização. Obrigado. Ouvimos, Dr. Jorge Guerdal e Johan Petter, muito obrigado pela sua participação inicial. Eu vou passar imediatamente as nossas perguntas e respostas para aproveitarmos bem os nossos 15 minutos de tempo. E antecipadamente agradeço que os senhores corresponderam aos meus pedidos. Chegaram muitas e boas questões que eu vou colocar a partir de agora. A primeira delas, para o senhor Salim Matar. É, perdão alguma pronúncia errada de algum sobrenome ou empresa, gente. É, Daniel Falkenberg da Infraero. O senhor iniciou seu empreendimento na época da ditadura militar. Como o senhor vê as oportunidades para novos empreendimentos hoje? Ah, o mercado hoje é mais complexo, com mais oportunidades. Se alguém disser que hoje é mais difícil iniciar empreender um novo negócio, não é verdade, porque na medida em que o mercado globaliza, por outro lado, existe uma contrapartida. A cada ação corresponde a uma reação. Nunca, nunca houve tantos nichos de oportunidade para o um novo empreendedor quanto atualmente. A sofisticação do consumidor, a sofisticação da nossa sociedade, a, a tecnologia, essas novas gerações Y, tudo isso traz por trás um grande consumo de nicho. Então, eu diria que é possível hoje empreender novos negócios, apesar de todas as dificuldades de país, nunca houveram tantas oportunidades quanto atualmente. Próxima questão, de Adriana Duarte, para o Dr. Davi Pfeffer, citar um exemplo de empresa brasileira que usa o 3F. É, posso citar alguns, tem alguns nessa mesa, Gerdau é uma delas. Veg, é, Banco Itaú, é, tenho certeza que a Localiza também é e sem fazer propaganda acho que a Suzano age assim também e seguramente há muitas empresas no Brasil é, com essa mentalidade. Já o brasileiro é rápido. Quero já emendar uma outra questão até porque faz alusão ao Dr. Jorge Guedal e ao Ram Petra, que também, pro Dr. Davi, o palestrante vem de Eliana Soares da Sud Motors. Perdão se eu estiver pronunciando alguma coisa errada. O palestrante David Pfeffer nos falou da geração Y, que nasceu nesse meio de tanta informação, conectados 25 horas ao dia, etc. O que o senhor me diz então do senhor Johan Petter, grande empreendedor, que se adaptou a essa geração e hoje é o próprio ícone da geração Y? Acho que tenta fazer uma referência que ele não seria originalmente da geração Y, mas deve ser, né? é Parece, né, Jorge? <laughs> tem exceções. Tem exceções e eu acho que tem pouquíssima gente como o Jorge Gerdau, que é um exemplo para todos nós, e ele é sempre moderno, não importa a idade dele, ele é sempre moderno, ele se adapta e por isso ele é um exemplo para nós. Mas é, via de regra, a tecnologia estava até conversando antes aqui da, da, de começar a palestra com, com o senhor da Venezuela que mora no Japão e professor é, José estava a gente estava definindo o que é tecnologia e tecnologia é tudo aquilo que nasce depois da gente né? então a gente pode imaginar que para algumas pessoas uma televisão foi high tech para nós que estamos aqui na mesa um celular não é mas é, Seguramente outras são. Então, tecnologia é tudo aquilo que nasce depois da gente. E, e normalmente, quem ainda é, quem nasceu antes não tem a facilidade que as que tem, nasceram depois têm. Acho que nós somos é, da geração ainda anterior à, à geração dos baby boomers, mas a gente faz esforço para se adaptar e o Jorge é o ícone. Pois não, gostaria de fazer uma observação. Eu acho que. É, o que sempre procurei fazer é naquela palavra flexibilidade, está certo? É procurar entender o que, que o mercado está fazendo. Sendo liberal a gente olha para o mercado e sabendo olhar para o mercado a gente está sempre atualizado. Dr. Jorge Guerdaud, Dr. Jorge sobrou para o senhor. Tem uma série de questões colocadas gerando mais ou menos em torno aqui do mesmo tema que tratam do seguinte: já que o Estado não deve intervir como é que o senhor vê, por exemplo, a situação da atual crise financeira internacional? Os bancos centrais não deveriam intervir? São perguntas que giram ao redor desse tema, com uma outra formulação. Isso aí sim que é uma pergunta boa, sabe, gente? Porque. É... O pior de tudo é meia intervenção, gente. Quando tem meia intervenção, você cuida um pedaço do mercado, não cuida o todo. Certo? Então, é, nesse sentido, vamos dizer, eu acho que até o Brasil, na sua estrutura de Banco Central, é, tendo uma formação burocrática formal, etc., ele praticamente abrange todo, todo o seu e todo o processo do mercado de capitais. Enquanto nos Estados Unidos... É, Inicialmente existia uma legislação que estabelecia claramente uma separação dos bancos comerciais, dos bancos de investimentos, e os bancos comerciais não poderiam trabalhar com os bancos de investimentos, na área dos bancos de investimento e a recíproca verdadeira. O mercado foi se dinamizando pelo cenário do, do banco, pelo cenário da globalização, em comparação, vamos dizer, com os bancos europeus que sempre tiveram liberdade de trabalhar em todas as frentes de mercado, o mercado americano, para poder aguentar a competição, inclusive geograficamente, ele tinha limitações de atuação geográfica, não fiz, fizeram uma liberação do processo geográfico e do campo de atuação, mas não fizeram uma legislação que se ajustasse ao processo é, de controles é, do Banco Central. Certo. Bom, é, consequentemente, isso levou, vamos dizer, a, a distorções né, inerentes, vamos dizer, tipicamente do que aconteceu no sistema do Subprime. Existem outros fatores, vamos dizer, é, que mereceriam análise mais profunda, né, de que são os fluxos globais de relação e inflação americana, trancado pelos fornecimentos chineses, que, por sua vez, faz uma sustentação do processo da emissão de títulos americanos, tá certo? que existe aí uma relação, no meu entender, é, que desobedece critérios financeiros clássicos. Tá certo? Bom, Então, a dimensão desse problema, no meu entender, tem dimensões maiores do que apenas... Em relação a essa pergunta, mas é indiscutível né, de que, no momento que a legislação americana so, sofreu alterações da estrutura operacional do sistema financeiro, deveria ter se criado uma legislação correspondente para que pudesse haver uma fiscalização né, e é, detecta-se hoje, inclusive, de que o processo. De contabilização e formalização do sistema é, tem deficiências enormes. Tá certo? Então, realmente houve falhas tá certo? e que levaram a essas consequências realmente é, impactantes. Tá certo? Mas é, a própria relação de não intermediação global dos sistemas financeiros nesses fluxos fluxos de caracterizar bem responsabilidades endividamentos são também hoje deficiências que surgiram nesse sistema. Então há muitas críticas a ser fazer, mas é indiscutível que houve falha do sistema do banco central em relação à, à intervenção. Mas o problema é que as intervenções eram parciais e não globais, quer dizer, ou você regulamenta e realmente domina todos os fluxos ou deixa o mercado funcionar no sistema de que não haja essas falhas. do fundo, isso são conceitos básicos. Os grandes pensadores clássicos, liberais, chegam, chegavam ao ponto de dizer que o mercado tem competência de julgar para que a emissão de moeda fosse livre e o próprio mercado controlaria. Eu coloco isso não para gerar mais confusão, né, mas é só para dizer como é complexo esse tema, né, e a meia intervenção é que não pode poderia se sustentar como aconteceu. Doutor Salim, Doutor Salim mata várias formulações de questões tratando o tema da corrupção. É o caso da questão formulada por Rogério Maia, por Friedrich Köln, por Camila, não mandou o sobrenome, e tem mais uma aqui sem sem o nome do formulador, mas de maneira geral trata a questão da corrupção como não sendo, entre os seus inúmeros argumentos é, declinados, referenciados, não ser, seria o único que não poderia ser exclusivamente atribuído ao poder público. Cito um exemplo, em 90% dos casos de fraudes e licitações, a iniciativa privada participa fundamentalmente na efetivação da corrupção, como enfrentar esse cenário. A corrupção no Brasil se tornou, se transformou em endêmica devido à falta de punição, lentidão da justiça. E vocês acompanharam, eu só digo para vocês o seguinte: vocês acompanharam pela televisão e por cerca de um ano e meio o assunto do mensalão. E nós brasileiros estamos acostumados a que tudo vai acabar em pizza sem punição. E assim tem sido ao longo da história do Brasil. É que raramente pessoas são punidas. Então nós precisamos acabar com a, com a corrupção através de muita educação para as pessoas, para que essas pessoas possam votar com mais responsabilidade e a corrupção terminará na medida em que nós tivermos um Estado menor. No dia que não tiver nenhum estatal, que o Poder Público for menor, que o Estado for menor, teremos menos chances de corrupção. Então como evitar a corrupção, reduzir o tamanho do Estado. Só para complementar, só para com... complementando nessa mesma linha, a questão do Friedrich Kohl toca no ponto de que para reduzir o tamanho do Estado é preciso a iniciativa do próprio Estado. Isso é viável? Ah, infelizmente, ao longo da história do Brasil, a gente verifica que passa governo, entra governo. E, na realidade, o Estado continua sendo agigantado. Iniciou-se um processo de redução do Estado através do processo de privatizações. Foi um período de privatização fantástico. Empresas que eram altamente deficitárias ao longo dos anos se transformaram em verdadeiras empresas lucrativas. Basta ver dois exemplos, três exemplos: o exemplo da Embraer, que era uma empresa deficitária, se transforma num ícone em produção de parque aeronáutico. Uh, outro exemplo é a, a CSN, uma empresa que nunca havia dado lucro na, em sua história, e o terceiro, o que se transformou ao Vale do Rio Doce depois disso. Então, na realidade, houve um processo de privatização, começou -se a se reduzir o tamanho do Estado, mas a gente vê no momento a criação de mais autarquias, mais ministérios, e realmente o Estado está se agigantando em vez de estar encolhendo. Muito obrigado. questão para o doutor Davi Feffer é de Fernando Preto, da PUC. Se o senhor e o Dr. Jorge Guerdal fizessem parte da geração Y, como dividiriam seu tempo entre teoria, academia, e prática, trabalho ou estágio? O que é mais importante como conciliar? deixar o Jorge responder primeiro. Dr. Jorge quer responder primeiro? Ó, vocês estão vendo que eu estou fazendo meu papel aqui. Quer passar para a próxima? <laughs> Eu adoraria fazer parte da geração Y para entender bem a questão. É, eu acho que a gente ia estudar por mais tempo, ia trabalhar por mais tempo, uma vez que a geração Y tem mais uma vantagem sobre a nossa. Vocês vão viver 100, 110, 120 anos, talvez, com qualidade de vida muito maior. Né? Talvez, se a gente viver 80% vai viver 80% da nossa vida com qualidade, vocês vão viver 90% ou 95%. Então, acho que a distribuição seria feita dessa forma. Não sei se concordo plenamente com o Davi. Eu comecei a trabalhar muito cedo. Tá certo? E continuo estudando. Tá certo? Então, é, eu acho que o mundo moderno, é, exige. Eu acho que sempre foi assim, tá só que hoje é generalizado, não há quem não tenha que continuar estudando sempre, em qualquer nível, em qualquer função, em qualquer atividade. Basta dizer que eu coloquei ali nas frases, assim, uma das grandes mudanças que eu vejo hoje, né, que quem se formou recém está começando o início para continuar aprendendo a estudar. Tá certo? Então, é, como esse problema de estudo não termina, é, eu, eu sou muito favorável de que as pessoas tenham oportunidade de ter vivência de trabalho cedo. Certo? Porque é, a extensão longa demais de um processo acadêmico sem ter tido a oportunidade de uma vivência prática da vida, tá certo? É, torna essas relações tremendamente difíceis e complexas aos jovens. Tá certo? Então, eu, eu digo assim... É, a coisa mais importante, no meu entender, é propiciar aos jovens ainda estudantes que haja a possibilidade de se treinis, estagiários, tá certo, certo? Porque quanto mais cedo começam a entrar na realidade do, do mundo real, tá certo? Com mais objetividade e eficiência vão poder focar a continuar de seus estudos. Então eu eu diria que no meu sentimento, vamos dizer hoje na europa a gente vê seguidamente o processo de estender de faculdade as pessoas com 28 30 anos e continuam estudando e ainda não descobrir o que é trabalhar tá certo eu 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 acho que isso deixa as pessoas doentes está certo é, é, eu vou ao ponto tá certo de que no próprio na própria disciplina educacional tá certo é, o processo, a oportunidade de começar a trabalhar ser uma vantagem competitiva única. Eu comecei a trabalhar nas férias aos 14 anos, tá certo? Eu terminei meu curso ginasial, aí passei a estudar de noite, trabalhar de dia, depois eu fiz a faculdade, aí eu fiz parcialmente dia, parcialmente noite, depois fiz cursos posteriores ainda na Europa, tá certo? Bom. Mas eu lhe digo o seguinte: eu comecei 10 anos mais cedo do que a maioria dos meus colegas a trabalhar e saber lidar com pessoas, gerenciar e poder aprender como liderar. Tá Esses 10 anos até hoje, hoje eu estou com 70, eu sei igual ao um Carlos de 80. Tá certo? Então, isso é uma vantagem que qualquer um deve considerar. E eu não digo que isso seja regra única, mas ter experiência de vivência, respeitar o trabalho entender o trabalho é uma peça chave, tá certo? Então eu, eu tenho eu tenho preocupações de academia, tá certo? Eu acho que é absolutamente necessário a academia, tá certo? Mas eu eu tenho um encanto, né, de, de gente que tem capacidade de fazer, tá certo? Então é, esse balanceamento, né? Eu tenho convicções que a gente não Pode parar de estudar e tem que manter o contato com o processo acadêmico, tem que continuar frequentando ambientes universitários, etc. Né, e procurar durante a vida fazer o máximo ainda de cursos complementares, etc. Né. Mas olha, dez anos mais cedo de vivência prática na vida é uma vantagem competitiva única. Tá certo? É a opinião pessoal. Tá certo? Mas eu, eu meu pai dizia assim, quando tinha tinha aqueles dois meses e meio, três de férias, assim, aos 14 anos, ele dizia ah, o um mês você vai aprender a conhecer a fábrica, senão você vai aprender a ficar vagabundo. Tá certo? Eu, eu, é, é só para mostrar aos senhores, vamos dizer, que, que conflito e conceituação existe nesse tema. Tá certo? E se vocês veem um pouco dos Estados Unidos, etc., né? Como o pessoal continua, das crianças quando estão em férias, né, eles vão trabalhar em qualquer lugar, tá certo? Então eu acho fantástico, inclusive o que eu vejo de brasileiros de repente é, trabalhando em pizzaria do exterior, tá certo? Olha, não há nada que substitua essa vivência, né, até para criar uma certa humildade no processo. Então eu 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 não gosto, vamos dizer, quando vejo na Europa gente estudando até os 28, 30 anos e ainda procura inventar mais um curso, está certo? Eu, eu, eu fico preocupado, gente. Bom, não poderia haver um desfecho melhor para essa nossa primeira etapa, nessa nossa primeira noite do nosso 21º encontro aqui promovido pelo IEI. Agradeço muito ao do doutor Davi Feff, ao do doutor Jorge Gerdau e ao doutor Salim Matar, aos senhores todos, e os convido para participarem amanhã das nossas próximas plenárias. Muito boa noite. Sérgio Stock, por favor. Senhoras e senhores, nós retornaremos amanhã às 9 horas com o segundo painel, que abordará o tema Livre Comércio, Ameaça ou Oportunidade. Uma boa noite a todos.